Oi! You okay? That's okay. Okay. Oh, you. Oh, do domingo. Ah, comprende. É aqui, é aqui. contra a Covid, Rua Cândido Mariano, 122, Loja 3, em frente à Praça Alan Castro, edifício Maria Joaquina, Centro e o Programa Produtos Confira, gente, estamos aqui, ó, aqui na Galeria GG, é isso mesmo. Aqui, agora vamos estar voltando. Nós estamos aqui aguardando por você. O Lojão do Pombo está fazendo uma grande festa. E se você ainda não deu uma passada aqui no Lojão do Pombo, corre para conferir de perto. Nós temos o melhor para você. Eu fico, Lojão do Pombo, apostem em looks América Jeans, cores divertidas, com personagens mais você a avançar o seu dia com os mais deliciosos chocolates, bombons, trofados e a dominar da revolução que espera você na mais nova manhã. Vem aproveitar os nossos lançamentos em calçados femininos, masculinos e infantis. Vai ter que ser atriz. Esse trabalhista na ampliação dos direitos das mulheres, negros e jovens. Este recado é para as mamães de plantão. deck. No? No? Cerveza? Esse é sítio de cerveza? É? Cerveza? Yeah. É? Okay. Ah, tá, não ouvi. Tchau. Água gelada, água gelada. R$100 mil em dinheiro todo de uma vez no terceiro prêmio. Corra, compre agora o MPK. Tem R$100 mil em dinheiro. Nesse dia das crianças, não fique na dúvida na hora de presentear. A Forte eu tenho short e moletom, e na banca leva 3 por 18, lindas toalhas, gente, toalha é R$18, o lençol paga 18. Cabo USB, carregadores para celulares, é uma loja de ampla. Estamos aqui localizada, você está passando aqui a 3 de julho, é uma loja Príncipe, é tudo em promoção aqui na nossa loja, é você de costa ela me fascina, de frente ela me deixa louca, de costa ela me fascina. Aquele cara que beijava toda, ela vigiava nossa boca, aquele cara que fiz o que você não e pedi para eles para me proteger. vai comer. A mulher que vai pagar. Alô, você aqui do Calçadão, Antônio João, alô, Melinda, alô, você, rapaz, alô, moça, que linda. A Calçadão chegou 2 horas. Tem 100 mil reais em dinheiro esperando por você no prêmio principal. Tem 15 mil ainda tem 15 mil reais no primeiro. Atacadão Moto Peças. São mais de 50 mil itens à pronta entrega. Vendemos no atacado e varejo. Lojas em Cuiabá. Mas não dá pra vir. R$ 5,99. E você ainda leva mais uma caixa de brinde.